Salve, salve galerinha! E aí, tudo de buenas com vocês? Eu espero que sim. Pra quem não me conhece, eu sou o Bjorn Bruto, youtuber aqui da EW, beleza? Galera, no vídeo de hoje estarei deixando aqui alguns alvos aí que foram zerados aqui, tanto pela EW aí e com a família, né? Porque são vários alvos duros e é bem difícil você zerar eles assim em rally solos, até porque a sua perca seria enorme. Então eu espero que vocês gostem do vídeo, mano. E se já gostar do vídeo, já deixa aquele like, é de graça, não custa nada, mano. É só apertar aí no botãozinho em cima e deixar o like, beleza? Ajuda demais aí o canal a tá crescendo. Vocês podem ver aí que a gravação é dos Abusa, então tem a galera que gosta desse tipo de vídeo quando os Abusa grava, né? Porque ele filma tudo ali sem restrição, filma tudo, troca de talento, trocando set, batendo e tudo mais. Galera, aqui o alvo é aquela trap de falange limpa, mano. Aquela trap falange limpa aí tava off, né? Mas não impede aí de ficar preso, igual vocês viram aí. Os Abusa já deu um tapa aí, já ficou preso, mano. Então é bastante tenso essas traps de falange limpa. Os caras tinham ali mais de 1 milhão ali de cada T4 e 8 milhões ali de T2 ali, ou seja, bastante tropa ali. Então os Abusa já foi ali, já meteu ali aquele rallyzinho ali e já ficou preso. Mas calma, calma, a família tá aí, não se afoba. A família tá aí para o resgate e os Abusa olhando ali o que sobrou ali, né? Vocês estão vendo aí no vídeo, e já pediu ali no chat para bater de cave. Esse vídeo aqui, galera, tem um tempinho que ele gravou, eu tinha perdido ele, mas eu consegui recuperar, desculpa. Então vocês podem ver que já começou a brotar ali uns castelinhos do lado. Já chega mais. Tá com falange de feridos, né? Feridos 37 de inf ali. Então é cavalaria mesmo pra explodir ali as inf. E já era. Galera, como eu tinha falado, mano, ó, deixa o like de vocês ajuda demais aí na divulgação do vídeo. Então eu espero contar com vocês aí, não só deixar o like, quem não é inscrito no canal, mano, se inscreve aí, que ajuda demais, beleza? Obviamente que você também pode estar comentando o que você achou do vídeo, né? Isso também é bastante importante. Vocês viram ali que o Enigmas abriu, né? Então vamos ver como que vai ser. Provavelmente deve ficar o líder também, galera, porque é trap de falange limpa, mano, é bastante forte. Então eu acho que deve queimar no terceiro rally, eu acho, né? Vamos ver. Porque esse vídeo aqui eu tô narrando aqui pra vocês e não sei aqui como que vai ser. Vai bater um rally, 411, olha lá, bateu 377. Então, como eu disse, mano, o líder também fica, porque é falange limpa, mano, é muito forte esse tipo de formação, tá ligado? Então o cara não tem nem enfermaria, vocês podem ver ali que tá morrendo tudo. Tá batendo ali, nem enfermaria tem mais, já tá matando as tropas que tá batendo nele, e as tropas do castelo dele também tá indo pro beleléu. O importante é que a família já colou ali, o SHMD já abriu ali um ralizão ali, foi arqueiro ali, potente. Abriu aquele ralizão foda ali, os Azar já tá enviando as tropas. Galera, não esquece de comentar aqui embaixo o que você achou do vídeo. E se você tiver aí, olha lá, pegou fogo, galera. Pegou fogo, boa. Os aliados botou fogo ali. Então, como eu disse, ia queimar a partir do terceiro rally. Pra você ver que como com a trap de falange limpa bem feito, mesmo offline dá trabalho, porque precisou ali de os Azar e o Enigmas perder o líder, ambos com sets bem foda e bônus alto. Então é bastante foda queimar esse tipo de trap. Os Abusa também tá falando ali que composição de falange limpa defende mais, que
que as de três falanges, porque três falanges normalmente iria dar bastante dano ali nas T2, tá ligado? As T2 ali ia tá de frente, ia tá morrendo, ia ser bem mais fácil zerar se fosse tipo 14M de tropas, mas em três falanges, entendeu? Com T2. Ali, os caras já estão até solando, porque a partir do terceiro rally, como eu tinha falado, ia ser assim. E vai, Zazá, sola, sola, sola. Go, full inf bruta, como diz o Zazá. Boa, brother, boa, boa, boa. Acho que agora ele pega o líder. Nossa, bateu em zero. Mas tá massa. Aqui o importante é que mais um alvo foi zerado. Então é isso, galera. Vamos aí pro próximo vídeo, beleza? Opa, e aí galera, ó, como eu tinha falado, vamos pro próximo vídeo. Aqui já é outro tipo de narração, né? Aqui já é no reino 273, onde que a gente migrou aí com a aliança M44 aí e a BFP, enfim. Esse alvo aqui tava online, tá galera? É o poder inicial aí, 822M, um alvo bastante duro, considerando aí que ele tava online, né? Vocês podem ver ali, tropas perdidas, 8M de tropas perdidas só. Aí no finalzinho a gente vai ver aí quantas tropas perdidas vai ser no final, porque ele vai defender bastante, galera, bastante mesmo. Então vamos ver como que vai ser essas porradas aí nele. Então eu já peço a vocês que deixa o like, mano. O like de vocês ajuda demais na divulgação dos meus vídeos. Vocês não fazem ideia de como isso ajuda. Tá saindo ali a primeira onda de rally no alvo. Tá saindo. Talvez eu não consiga fazer ali a narração tão certinho, porque eu tô narrando de dentro do gravador, de dentro do próprio editor, entende? Já vai bater ali. Bateu. Ó, já caiu para 788M e tem mais rally chegando, mais rally chegando. Então esse rally parte foi bem topzinho, mano, para bater aí na KW. E hoje, dia 30/4/2020, a KW já fugiu do reino, galera. Não deu dois dias aí que a gente chegou no reino e a KW já vazou. Então, como eu tinha dito aí em vídeos atrás, que eles tinham fugido e a gente ia mais uma vez atrás, eles fugiram de novo. Eu não sei aí para qual reino vai ser a próxima migração, mas é bem tenso, né? Os titãs estão gastando bastante por caminho para migrar, até porque eu tinha falado para vocês, né? Olha o tanto de líder aí que ele pegou na primeira onda, mas perdeu uns poderzinhos. Segurou os 10 ali, segurou os 10, maluco é brabo, tio. Maluco é brabo. Como eu tinha dito para vocês, galera, em vídeos antigos aí, antigo não, tá aqui há uma, duas semanas, o Fizan migra gastando 90 por caminho. Por quê? Porque ele tem 9B de poder, então é bem tenso, né? Ficar correndo atrás de guilda que vai ficar só fugindo. Então por isso que eu disse que eu não sei pra qual reino vai ser a próxima migração. Bateu mais um rally ali. Bateu mais um rally. Cadê? Clica lá pra ver o poder. Ok, 622M, muito top mesmo, baixou bastante o poder. Então aí já foi 11 rally aí, contando esse último separado aí do It's 200MT, né, alguma coisa assim. Vai bater ali mais um rally solo ali, que não tava ali junto com a família, é da INS. INS não, de quem que é, mano? Eu cliquei errado, desculpa galera, C9 mais da Athena. Nossa, essa luta é demais, mano. Bateu ali de full arco, desceu para 644M. E aí galera, o que vocês fariam? Vocês escudava ou tentava defender mais? Migrava com os líderes? Então comenta aí abaixo o que você faria se você fosse esse castelo aí. Tá saindo mais um rally. Aí a galera já nem queria mais sincronizar os ali, já tava deixando bater ali, já que ele queria defender. Então defende aí, Lazarento. Vocês estão vendo que saiu ali mais alguns ali juntos, conseguiu meio que, não no timer, né, mas vai bater ali. Provavelmente não vai conseguir curar, porque como que cura, mano?
esse tanto de rally aí tem que ser bem rico, e não é o caso, né, desse player aí, já que o set dele não era tão bom, né, era full roxo. E agora o do Zaza também já saiu ali, top. É do SHMD, galera, desculpa, o líder do Zaza ficou preso. Tô moscando, mano. Mano, que confusão. Confusão monstrona essa. Mas é tão bom lutar contra a KW, mano. É bom por causa disso. Pegou, subiu um foguinho ali, se vocês viram, né, galera? Subiu um foguinho ali. Então, 448M ficou aí de 822M. Ou seja, mano, o cara perdeu muita tropa, tio. Muita tropa. Tu faz ideia aí do que é perder tudo isso em poder aí, em tropas. Então o cara perdeu muita tropa. Ó, vai, Trex meteu fogo nele. Top, mano, muito top. Então, mano, deixa o like aí, porque esse vídeo aqui tá bem topzinho também, né? Pelo menos pra mim. É tão bom zerar esses KW, mano, esses vacilão. Então, deixa o like. Já usou o teletransporte ali, vazou na braquiária. O cara já migrou, mano. Migrou aí pro 647, mano. Os caras é foda. Segurou, né? Segurou ali, 10 rally ali no início, né? 10 não, né? 12. Depois ali eu não consegui, eu perdi as contas ali, mas foi bem top aí, as defesas dele, levando em conta que ele nem tava recebendo reforço, né, tava recebendo ali todo o dano ali. Então o cara é corajoso, apesar que ele tinha 15M de kills, né, galera. Aí depois, obviamente as kills dele vai subir pra caramba, porque ele defendeu o rally pra caralho. Mas e as tropas mortas? Vamos ver isso já já, galera. Então deixa o like, mano, deixa o like aí, compartilha aí. No final aí, 42M de tropas mortas. Pra quem só tinha 8M de tropas mortas e 15M de kills, ficou com 65M de kills. Então, ficou top aí pra ele, porque quase chegando aí a 100M de kills. Então, mano, é só isso. Eu fui.